Ela tem 26 anos, carioca, 1,75 m. E o peso? Ai, Natália, eu tô pra gente. Já pro check-up as pessoas revelam coisas que não revelam em outros programas, né? 75 quilos. Mas que você faz esse porte assim maior de mulherão, é, né? É, eu sou porte mulherão. E aí não tem como também com 1,75 m. Eu tô no que digamos normal pra minha altura. Mas a gente, como boa mulher, a gente sempre quer estar, né? 2 quilinhos a menos. É isso que a gente fica tentando equilibrar e tentar chegar sempre nos 2 quilos a menos. Bárbara Reis, a doninha da novela Velho Chico, com a gente no check-up hoje. Que delícia ter você aqui. Oh, prazer enorme. Prazer. Doida pra saber os teus segredinhos de beleza. Uma morenaça, típica mulher brasileira. Uhum. Eu também me acho assim, grande assim, mas faz parte. É o nosso. É o nosso biotipo é brasileiro. Não tem como, não importa se é mulata, se é morena, se é loura. Somos brasileiras, não é verdade? Com muito orgulho. Com muito orgulho, é isso que a gente. Que a gente. É isso que a gente é. A gente. Deu certo. Bárbara, me conta. Você falou que tá com 75 quilos. Isso atrapalha um pouco na imagem da TV? Então. Você se sente mais forte na TV? Então a gente, enquanto, né, atriz e tudo mais, essa é uma exigência que a gente. Que o pessoal fala, tem que estar sempre um pouquinho assim, que aí também engorda e tudo mais. Então eu sempre tenho isso na minha mente, assim, de estar sempre um pouco abaixo do peso, do meu peso ideal, para poder estar sempre melhor. E assim, eu acho que eu tô conseguindo chegar, assim, bem próximo disso, porque na televisão eu tô bem. Você tá gostando de você na TV? Tô gostando de mim na televisão. Ah, isso é muito bom. Isso é ótimo. Então eu tenho que, né, manter o braço fininho e coisa e tal. E você, a primeira novela, né, Bárbara? A primeira novela, a Bárbara começou no teatro novinha, começou com peças infantis, inclusive. Isso. E teve a oportunidade de agora fazer parte do elenco da primeira fase da novela Velho Chico. Isso. Como é que estão esses cuidados agora com a beleza por conta da TV? Você intensificou já que o teatro. O teatro tem que ter o mesmo cuidado ou não, na tua percepção? No teatro a gente. A gente, como mulheres, tal, bem-estar e tudo mais, a gente tenta manter o mesmo cuidado. Mas na televisão é uma coisa que a gente não tem pra onde correr, porque a não ser que seja o papel exija, né? Tipo, de, sei lá, você é uma empregada, que você precisa disso pra uma construção de personagem e tudo mais. Mas assim, no teatro eu nunca tinha me preocupado com isso. Isso foi uma preocupação agora pra televisão, né? Porque a gente vê todas essas atrizes maravilhosas e magras. E aí a gente tá. Se enquadrar. Mas assim, eu sou super feliz, eu não sofro por causa de dieta e tudo mais, mas a gente dá uma apertada onde o calo aperta, né? A gente já não come chocolate no dia, a gente já escolhe um dia da semana pra comer, pra fugir, uma refeição pra sair. E a gente vai levando assim. Pra mim tem sido muito tranquilo e assim, alimentação saudável, ao meu ver, eu sinto prazer em comer uma comida magra, comer uma salada, quem não? Já é um estilo de vida. Não é um sacrifício. Não é. Foi uma coisa que eu tive que mudar, me habituar e pra mim hoje é super natural. Eu estava conversando com a Bárbara sobre isso, a gente tá aqui no Rio, na Praia do Pepê, que é uma praia super bem frequentada por mulheres lindas, atrizes. E aqui no Rio as mulheres têm mais essa preocupação realmente com o corpo. E a gente observa um estilo de vida muito saudável, né? Até porque tem muita exposição do corpo. Você gosta de ficar de biquíni? Não. Eu não gosto muito, inclusive eu evito muito andar de short, apesar de ser carioca e coisa e tal, justamente pra mesmo com calor, assim, mas é uma coisa que eu não gosto muito, até pra não mostrar muito, mas isso foi uma coisa minha, né, de agora. Sempre foi assim. E biquíni a gente vai ali, usa o maiorzinho e tal. Uma canga. Uma canga. Eu não sou muito de andar como as meninas andam, né, aqui no Rio, no calçadão de biquíni, sai da praia, vai, atravessa a rua, vai pra casa de biquíni. Não, eu não faço isso. Eu gosto de botar a saidinha, canguinha amarrada assim no pescoço, um biquíni maiorzinho, aquele que não aperte tanto assim do ladinho, né, porque sempre acaba escapando alguma coisa. Mas admiro, lógico, quem pode faça isso. E também quem não pode, que faça, seja feliz. Acho que esse é o pensamento. Como é que tá o corpo? Tá
fazendo algum tratamento estético? Como é que estão esses celulites? Tem alguma por aí? Ai, não? Nossa, tem uma? Ah, tem milhares, eu já dei até nada, nome. Gente. Ih, já dou até nome pra elas, porque elas já estão comigo aqui, ó, fazia tempo. Mas assim, celulite é uma coisa que mulher tem, e assim, é uma coisa de tendência familiar e... Não tem como mais ficar propício. Então, o que, que a gente faz? Ah, evitar refrigerante, que é uma coisa que eu já não tomo há muito tempo, mas não é uma coisa que eu cortei. Se eu tiver que tomar um pouquinho, eu tomo, sabe? Mas eu faço sim, massagem toda semana. Eu faço. Gosto da redutora mesmo? Redutora, drenagem. Modeladora, redutora, modeladora, tudo que tiver pra reduzir, eu tô fazendo. Aparelho? Aparelho também, faço aparelho. Qual? É o Power Shape. Faço Power Shape, que é um ultrassom que faz com radiofrequência, endermo, tudo junto assim, que é bem profundo e trabalha na gordura localizada e tal. E eu foco mais na região assim do culote, da celulite. De corpo é só isso? De aparelho? De clínica? De clínica, e rosto? Rosto eu faço peeling uma vez por mês, assim. Tem algum especial? Eu fico entre ali o diamante e o de cristal, assim. Eu não faço aquele mais agressivo de ácido, porque ainda não tô precisando, não tem tanta manchinha assim. Que e eu... ácido é complicado aqui no Rio, É complicado por causa do sol. Do sol. E eu vou muito à praia também, pelo menos uma vez na semana. Então, já não faço muito desse. Eu faço mais os mais brandos, assim, que é só pra manter, né? Ficar com uma pele bonita e tudo mais, né? Por causa de fotos, coisas assim. E cabelo? Já ia falar. A gente acompanhou a produção da Bárbara aqui, como vocês estão vendo. A Aline fez uma maquiagem caprichada. Você gosta da maquiagem da Aline, né? Adoro a maquiagem da Aline. Natural. Fica natural, apesar de glamurosa, não fica muito carregada. Esses cílios maravilhosos que fazem toda a diferença. É, isso aí. E o cabelo gosta, assim, do Babyliss? Eu sempre... Eu valorizo o meu cabelo cacheado, assim. E como hoje a gente tá aqui e tudo mais, eu vou fazer uma sessão de fotos daqui a pouco. Aí eu já defino mais um pouco pra ficar arrumadinho, né? E tudo mais. Mas nunca fez progressiva? Olha, eu fazia, eu alisava o cabelo há 6 anos atrás, coisa de adolescente, né? Com a coisa do volume, que a gente não quer assumir o volume. Eu fiz durante 4 anos e pra tirar... Foi difícil. Danificou um pouquinho o cabelo? Danificou muito. Foi um dos motivos assim de eu ter parado. Eu perdi muito cabelo, no sentido de volume, que quero e tudo mais. Então eu parei, decidi assumir que é o que eu sou. Eu sou mulata brasileira, cacheada. E eu resolvi assumir que eu tenho mais de bonita. Assim. Mas trata, faz muita reconstrução? Eu trato, olha, eu hidrato meu cabelo. A cada 2 dias, assim, eu tô fazendo um tratamento nos fios, porque é muito produto que a gente usa, até produto mesmo de pentear cabelo, eles mascaram um pouco nossa riqueza natural do cabelo. Então eu tô tratando num lugar específico que ele devolve toda a naturalidade e a umidade dos fios, e aí... Pra ficar cacheado, porque cabelo cacheado é muito mais difícil. Pra ficar linda, assim. Pra ficar linda, com o cabelo com movimento e tudo mais. Bárbara, e esses dentes lindos, brancos, lindos, alinhados, fez... Aquela famosa lente de contato, não? Não, não. É meu dente mesmo. Natural. É natural mesmo. E lógico que a gente faz clareamento, coisa e tal, mas tem muito tempo que eu fiz e mantenho. E tem a coisa também da qualidade do dente, né? Então já facilita um pouco e ele já mantém um pouco mais claro. Você tem vontade de fazer alguma cirurgia plástica? Ai, tenho. De dar uma terminada aqui assim, mas não pra agora, assim. Ainda tá tudo certo. Mas se aparecer uma oportunidade, faz. Faço, claro. Eu não tenho nenhum problema. De dizer com isso. Eu faço me perguntar de piso. Ai, Bárbara, eu tenho tanto pra te perguntar ainda. Que pena que nosso tempo acabou. Ela tá super corrida, que ela vai fazer muitas fotos agora, gente. E vocês estão vendo que a gente tá aqui numa lojinha de cachorrinho, né? Num pet shop, que é da família da Bárbara aqui no Rio. Gosta muito de animal? Muito. Tipo, a paixão louca.
E a gente tem... Aí daí surgiu a empresa. É, daí surgiu a empresa, pelo amor que a gente tem, pelos cachorros e tudo mais. Lindinha, e depois do Velho Chico, o que é que vai ser? Já tem algum projeto? Tem duas peças prontas pra sair da gaveta, né? Começar a ensaiar. Agora é só escolher qual é a prioridade, se vai ser uma, se vai ser outra. E se Deus quiser, agora segundo semestre, a peça já vai estar aí nos palcos do Rio de Janeiro, primeiramente, mas aí quem sabe no Brasil, quem sabe vai pra Fortaleza. É, e quem não sabe, ela tem família em Fortaleza, tem, né? Tem, eu tenho família, minha mãe é de Fortaleza, então eu tenho primos, eu tenho tios, tem todo mundo aí que vão estar assistindo. Família da Bárbara curtindo aqui as dicas de beleza. Querida, sucesso pra você. Ai, obrigada. Tá, que seja realmente o início de uma carreira muito brilhante, cheia de sucesso. Eu sei que você teve a oportunidade de contracenar com grandes atores. Nossa, sim. Você batalhou pra isso, estudou, fez faculdade, fez oficina de atores. Isso. Então, estava preparada quando a oportunidade chegou. É isso mesmo. Isso que é importante, é isso, né? Que é importante. Não caiu de paraquedas no Velho Chico. Não, foi muito caminho, muita luta, muito estudo, muita perseverança, muito não. Mas depois de muito não, a gente ganha sim. Então é isso que a gente... Ganhou sim e o carinho do Brasil. Ai, né? Isso está sendo muito bonito. Eu realmente tenho recebido muito, muito carinho. E eu tô muito feliz. Beijo, Bárbara. Todo o Ceará te manda um abraço, tá? Um beijo pra vocês. Deus te abençoe. Beijo e fique com Deus.